Sejam bem-vindos. A casa é de vocês. Esse é o nosso lugar, a nossa sede, o nosso ateliê. Aqui nós confeccionamos as nossas fantasias. E é tudo mão de obra aqui, não é ninguém, é tudo faz porque gosta. Ninguém quer, não ganha nada aqui para fazer. Faz porque gosta, que é diretor, que quer participar. Bom, aqui a gente confecciona essas bancadas aqui, que é para o pessoal vir colocar e começar a confeccionar as fantasias, né? Ali já tem umas fantasias que já estão prontas já. Essa já terminou, já pendura, que é para não ficar arrastando e quebrando. Porque isso aqui são tudo coisa, qualquer coisinha são sensíveis, elas quebram, né? É exatamente uma linha de montagem. Porque começa por ela, que ela encapa, coloca o tarocel, que é a Rose, e briga com todas nós porque faz errado. Aí sai dela, vai pra outra, pra chegar em mim pra colocar aquilo, que seria a pala. Cada um faz a sua equipe ali. Aqui é comissão de frente, quando elas estão sem trabalho, elas ajudam na outra produção. Ali é chapéu. Quando tá sem, faltou material, parou, ou apertou, o pessoal vai. E aqui a gente fala que é a comissão de trás, que aqui é a paulada, tem que fazer tudo. E a costureira que tem que correr com as coisas que a gente precisa para as alas, e assim vai indo. Nós estamos no barracão da Acadêmica de Vila Vivaldi, onde está acontecendo a confecção de algumas fantasias da nossa escola. E onde a nossa comunidade está aqui nos ajudando, está confeccionando as fantasias para nós podermos estar fazendo um carnaval bacana, o Carnaval de São Bernardo. Aqui são as pessoas que têm nos ajudado, que é a Miriam. A Miriam sai na Lá das Baianas, a Márcia é a Harmonia, que comanda lá das Baianas. A Camila também, que está fazendo parte da Harmonia esse ano. Aqui a Dani, que é a irmã dela. Ali a mãe do presidente, sai na velha guarda da Vila Vivaldi. Certo, estão fazendo o quê? Estão confeccionando a Lá das Baianas. Então, a Lá das Baianas, nós vem representando a fé. É um tema que, ao mesmo tempo, é um tema meio triste, é um tema também muito bonito, muito focado, que é uma história bonita de Deus e a fé, né? Da pessoa que teve a fé e comprovou a Deus a fé que ele tem, que é o Abraão, Senhor de todos. Uma escola de fé e devoção, comunidade em oração. Salve a Vila Vivaldi e os filhos de Abraão. Uma escola de fé e devoção, comunidade em oração. Salve a Vila Vivaldi. Muitos têm o amor, sim, pela escola. Faz um trabalho voluntário, só que assim, em virtude de trabalho, isso, aquilo, então, muitos não têm condições de vir e ajudar. É claro que durante a semana, todo mundo doa um pouquinho das horas para ajudar a escola. Assim como vários comerciantes também vêm e dão uma grande força para nós. Eu gosto muito da escola. O problema é esse, eu brigo o ano todo, eu falo, não vou mais, não vou me meter mais, que é só dor de cabeça. Quando eu vejo, eu estou aqui. Então é muito gostoso. Sei que é um trabalho muito árduo, muito difícil para 50 minutos, mas a satisfação na avenida vale pelo ano todo. Ah, é muito tudo de bom, gente. Chega essa época, é uma época maravilhosa, porque aí se junta todo mundo, é a comunidade, né? Junta a comunidade e vamos trabalhar. Os que têm garra mesmo, né? Para trabalhar. Eu grávida, né, a história da a minha história dentro da escola, grávida, fui para a avenida, né, tava lá organizando tudo, né, com o enfermeiro do lado, né,
Tanto é que passou uma ambulância, nunca me esqueço que passou uma ambulância na lateral e ventilou-se dentro da escola, foi a Mirtes. E no entanto eu estava lá. Só que na quinta-feira de apuração eu fui para o hospital. Meu filho nasceu. Porque não é só carnaval, nós temos a comunidade. Nosso social trabalha com internação, com busca emprego para um, busca um alimento para outro, ajuda toda a comunidade. Então, um se ajuda no outro. Olha, por exemplo, Agasalho, lá onde deu aquelas enchentes, aquelas coisas todas. E assim a gente vai trabalhando com a comunidade. A gente costuma dizer que a minha família, eu tenho dois filhos, dois biológicos, mas a minha família é imensa. Eu tenho netos assim. Chega aqui, vó, ô vó, ah, eu sou filha. Entendeu? Então isso é amor. Coloca onde? Em rede esse ano a gente vai estar falando Aqui Eu Garanto, é no Capricho, é o tema da escola. A gente vai estar falando da festa do Garantido do Caprichoso, que é a festa do boi, no qual como podemos dizer, o intuito da entidade é falar dos quesitos de julgamento da festa do boi. Amor à primeira vista de carnaval. Ele saindo numa e eu voltando da outra. A gente se conheceu e dali aconteceu. Aí a gente foi do Taí, vários anos. Todo mundo que está aqui saiu no Taí, vários anos. Aí um belo de um dia ele era presidente e resolveu entregar. Cansou, vamos mudar um pouco, tá? Só que aí, para quem ele entregou, o que aconteceu? Ao invés de manter o nível, abaixou. Aí a gente resolveu um belo de um dia... E todo mundo, os antigos que saíram, para arquibancada. Quando a gente viu a escola descer, um olhava para a cara do outro chorando. E no ver a escola na decadência, a gente resolveu fundar uma nova. Estávamos todos em família e amigos e resolvemos fundar uma nova. Foi quando nós começamos com a São Leopoldo, que até foi começada na minha casa. E é o que está aí hoje. São Leopoldo é nova, é um bebê. É um bebê de 12 anos. Em redação, nós vamos falar sobre os impérios. Então, a gente, como são muitos, a gente não conseguiu colocar todos no enredo, senão esse enredo é um enredo para a escola de São Paulo, escola grande. Então, a gente teve que resumir o enredo para poder sair. É um enredo bem ousado pela história, porque não é todo mundo que conhece. Então, o que a gente faz dentro do barracão entre fantasia e alegoria tem que ser muito bem desenvolvido para as pessoas que estiver vendo o carnaval conseguir entender o que a gente está querendo passar. Esse enredo já faz tempo que está guardado. A gente não tinha condições de soltar, porque é um enredo muito caro. Então, a gente vai juntando material, juntando. Esse ano dá para soltar o enredo que a gente queria sair. Não por completo, mas deu para soltar. É um desafio. Pode até se chamar como desafio, porque a gente também sempre quis sair de Romano. Então, eu falei, é um meio já da gente já colocar uma fantasia de Romano na. E a bateria nossa vai sair toda de Romano. Aí vai 6 pessoas, vai uma pessoa aqui, a outra aí no meio, mais duas do outro lado e uma aqui no centro. Esse é só o molde, né? Depois de tudo ele vai virar o chapéu do. De uma das alas. Agora vai passar para o carnavalesco, com o pessoal que faz a cabeça para ver se está de acordo com o que eles querem, que é o desenho.
A gente está formalizando, finalizando ele com outro tipo de trabalho. Esse é o módulo. O módulo. Família, todo mundo se considera um com o outro, respeito tudo. E é bem família, porque aqui está minha esposa, minha tia, minha sogra, minha cunhada, minhas filhas. Então está todo mundo. E tem as diretoras que são pessoal, cada um traz um irmão, traz uma tia, vai fazendo convite e a São Leopoldo cresceu e hoje é o que é. O amor que a gente tem é a mesma coisa que o filho. Você não quer que sofra, não quer que se machuque, não quer que sinta dor. Então é isso que a gente sente pela São Leopoldo. O que é para vocês? Amor e união. Amor à primeira vista pela escola, sempre. Porque o São Leopoldo é minha paixão, por isso. É minha escola de coração. Além da paixão pela escola, é a garra de vontade de ganhar cada dia mais, cada ano mais, fazer bem melhor. Por amor ao carnaval e à escola. Digo quanto pode, né? Porque a gente muitas vezes trabalha, não pode vir, mas enquanto der, a gente tá aqui. Virando noite, dormindo aqui no chão.